Bora, guys. Guys, esse é o mapa que saiu. Todos lugar. Ser bem sincero pra vocês, eu acho que o Hot Drop vai ser aqui no Jota, tá ligado? Que é... que é Airfield, mano. É tipo, eu acho que vai virar uma super isso aqui, mano. Jota Airfield. Eu acho que aqui vai ser o... aqui vai ser o Hot Drop, tá ligado? Na minha opinião. Porque K... K é qual? É Fields. Quer ver? Eu acho que é melhor... Vamos vendo um por um por aqui, ó, guys. Mas vendo por cima, eu acho que o Hot Drop vai ser aqui, tá? Talvez N. N é, se eu não me engano, é capital. É. Talvez pode ser aqui. Só que o que vai depender? Se isso aqui é prédio ou não, tá ligado? Depende se isso aqui vai ser prédio ou não, velho. Se for prédio, eu acho que foi NA, mano. Se não, eu acho que pode ser aqui. Se bem que tá muito afastado de tudo, tá ligado? É muito afastado de tudo, pô. Aqui não vai ser... tá ligado? Aqui não vai ser. É, aqui não vai ser porque é pico de montanha, tá ligado? Aqui esquece, não vai ser hot drop nenhum. Porque é pico de montanha. Até tu subir aqui, tu... pelo amor de Deus, tá ligado? Esse E aqui, pelo que eu vi nas fotos que a gente vai ver depois, tinha pouco loot, tá? E as minas, é. Aqui não vai ser. Então, mano, sobra o quê? O K, pelo que eu vi, tinha pouco loot, mano. Era, tipo, muito, muito afastado, tá ligado? Era, tipo, uma cabaninha aqui, outra cabaninha ali. Eu não vou ver vídeo porque tem foto. Vamos falar sobre as fotos separadas. Então, mano, eu acho que realmente vai ser Jota, mano. Jota parece ser, tipo... tipo, Airfield, tem a foto. Mano, me lembrou ser um pouco misturado com aeroporto. É, acho que era aeroporto em si, né, mano? É. Tinha um que parecia... é o Arsenal, eu acho. Esse arsenal parece uma military base, se pá, não? É uma parada assim que eu tinha visto. L? Subpain? Não, não vai ser não, pô. Eu acho que não. Tá, bora. Ó, esse aqui, guys, é o arsenal. Esse aqui eu acho que não... vai ser meme, tá ligado? Isso aqui... eu não digo que isso aqui é hot drop. Vai ser, sei lá, um... sei lá, um boneyard da vida. Vai ter gente que vai cair e é isso, tá ligado? Que é o arsenal, ele fica... deixa eu fechar isso aqui. O arsenal fica aqui em cima, mano. É. Aqui em cima, tipo, ponta de mapa e assim, saca? Eu acho que aqui vai cair gente, óbvio, mas whatever. As docks, ó, aqui, é shipment, tá vendo? É literalmente a shipment aqui, ó. Literalmente shipment. Sei lá, aqui talvez pode ser interessante, tá, mano? As docks ficam onde? B. Foda que é muito em cima, cara. Tipo, é limite do mapa, cara. Mano, se essas docas estivessem aqui no meio, era hot drop. Tipo, muito hot drop. Muito hot drop, tá ligado? Foda que tá lá em cima só, mano. Esse runaway eu não entendi, mano. Isso aqui eu acho que não vai ter loot nenhum, velho. Isso aqui não vai ter loot nenhum, cara. Porque pelo que dá pra ver aqui, é tipo um aeroportozinho, tá ligado? Eu acho que não vai ter loot nenhum. Não sei onde que tá o C ainda. Lá em cima do mapa. Olha isso aqui, mano. Uma cabaninha, duas cabaninhas, tá ligado? Tipo, porra. Isso aqui não tem loot nenhum, pô. Esse mapa é do mesmo tamanho de Verdansk, que é do mesmo tamanho. Pô, se isso aqui não foi cópia... pô, eu sou um... Jesus amado, mano. De verdade mesmo, velho. Pô, pela... pô, que isso, mano. É totalmente igual, cara. É totalmente igual, mano. Aqui, mano, aqui dependendo do loot daqui pode ser da hora, tá, mano? Que posição que tá do mapa? As ruínas, tá no D. Tá no meio do mapa pra esquerda. Aqui pode ser da hora, mano. Dependendo, tá ligado? Tu cai aqui, ó, nesse ponto de interesse aqui ou aqui, não sei. Dependendo do mapa, tá ligado? Do loot, saca? Se tiver loot bom, pode ser boa. As minas eu acho que vai ser full meme, mano. As minas mines, cadê? Aqui eu acho que vai ser full meme, mano. Porra, aqui não vai ter loot nenhum, cara. Olha isso, mano. Olha a distância de ponto de endereço pro outro, mano. É muito longe, tá ligado? Aqui eu acho que é uma carry, tá ligado? Aí eu acho que é uma carry. Tem pra dizer pra campeonato, acho que não. Mano, olha a extensão das ruínas, cara. Vai até aqui em cima. Pique. Esse aqui é full meme, velho. Esse aqui em cima, guys. É o F. É o topo da montanha, tá ligado? Será que vai acabar o Escada Simulator? É verdade, pô. Mano, pelo que eu vi as fotos, eu não vi nenhum prédio, cara. Pelo que eu vi. Não sei se vai ser isso, tá ligado? O prédio vai ser a montanha aqui, tá ligado? Mano, olha isso aqui, cara.
Eu acho que é o pico mais alto do jogo. Aqui eu acho que é o pico mais alto do jogo, mano. Com a certeza, tá ligado? Então, esse aqui vai ser o nosso prédio, digamos assim. Cara, esse aqui, o Beat Head, tem aqui? Tem, o G. Mano, aqui eu não acho que vai ter loot por essa foto aqui, tá ligado? Pô, não tem cabana, não tem nada, guys. Se tiver loot, vai ser nessa parte verde aqui em cima, ó. Tipo, olha aqui pra baixo. Aqui pra baixo não tem nada, cara. O loot vai estar no chão, tá ligado? Tipo, aqui, sei lá. Pode ser que tenha mais pra trás, não sei. Esse aqui também. Pô, mano, papo reto. Eu achei bem poucos pontos de interesse, tá ligado? Eu achei poucos pontos de interesse no mapa. Tipo, olha isso aqui. Cara, tem uma, duas, três, quatro. É uma casa lá no fundo? Não sei se é. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tem seis casas, mano. Porra. Olha o tanto que tu tem que caminhar pra ir uma cabaninha pra outra. Cara, dentro de uma casinha dessa tem um baú, pô. Tem um baú só, eu acho. Tá ligado? Imagina. E não é todas que tem. Podem colocar o loot no chão. É, o que eu acho que vai acontecer, mano. Porque, tipo, eles vão ter que fugir um pouco da lógica do Warzone atual de ter loot dentro de casa. Pô, se eles continuar com a lógica de ter loot dentro de casa, não tem loot pra ninguém, pô. Tá ligado? Não vai ter loot pra ninguém. Tem que ter no chão, pô. Imagina. Imagina, só tem loot dentro de casa. Tu chega aqui, spawna baú em três casas. Tu tem três baús, velho, tá ligado? Esse aqui, guys, eu tentei decifrar e eu não descobri onde que é, mano. Clearwater Lagoon. Ah, não, não é esse aqui, o próximo que eu não decifrei. Esse village não teve foto, eu acho. Ah, não, é esse aqui que a gente tá olhando. Esse aqui é aqui, ó, guys. Lagoon é no I. É esse aqui na ponta. Esse aqui que vai ter água pra caramba, filho. Olha isso. É tudo cercado de água, mano. E eu já vou falar um bagulho pra vocês da hora sobre a água, mano. Da hora mesmo, papo reto. Aqui eu acho que vai ser, sei lá, mano. Sei lá. Não tem... Tem... Sei lá. Terminal. Aqui eu acho que vai ser o meta, mano. Aqui é aqui, ó, guys. Esse prédio que a gente tá olhando... Esse prédio que a gente tá olhando, eu diria que... Aonde será que pode ser? Tem um bagulho redondo. Não sei onde que pode ser essa foto, mano. Não vejo nada redondo pra puxar o interesse daqui, tá ligado? Não, guys, não é no N, não. É aqui. É no J, tá ligado? Mas, enfim, é aqui. Que vai ser o aeroporto. Agriculture Center. Esse aqui que eu não achei onde é, mano. Esse Agriculture Center aqui eu não achei onde é, velho. No meio? K? Qual que é o K? Fields? É, pode ser. No sul do vulcão. O vulcão é aqui. É o K. É o K. É, ele fala que é o maior ponto de interesse, ó. É isso mesmo. É o K. É esse aqui, mano. Esse aqui, mano, parece ser bom pela quantidade de loot, tá ligado? Olha isso, quanta casa tem. Vai ter vulcão. Essa montanha aqui é um vulcão. Aqui parece ser da hora, mano, pela quantidade de loot que vai ter, mano. Só que é um pouco espalhado, tá ligado? De um pro outro. Mas tem muito loot. Tipo, mano, imagina. Isso aqui é tudo dentro de um próprio lugar, mano. Olha a fight que vai ter. O cara daqui aqui, tá ligado? É longe pra caramba isso aqui já. Esse aqui é o... Esse aqui pode ser interessante, mano. Esse aqui pode ser hot drop. Eu só tenho medo dele não ser por onde ele tá, tá ligado? Olha onde ele tá. Tipo, ele tá bem no fim do mapa, tá ligado? Saca? Só que... Imagina. Pô, aqui deve ter muito loot, pô. Aqui em cima. Isso aqui me lembrou muito... A Rebirth lá. Tem um lugar da Rebirth que parece isso aqui. Aqui pode ser hot drop. Não sei. Só testando. Power plant no M. Aqui do lado. Esse aqui é, sei lá, mano. Parece prisão de... prisão, isso mesmo. Não sei o que achar aqui, tá ligado? Parece ser um... De boa, tipo... Sei lá. Fiz um... Deixa eu lembrar no mapa de Warzone aí, que é um loot drop, sei lá, estranho. Boneyard, storage, tipo, um lugar assim, tá ligado? Aqui, a capital, mano, eu com certeza é o maior... Eu acho que é o maior aglomerado de ponto de interesse. O que é ponto de interesse, rapaziada? É onde tu pode achar baú. Onde tu pode abrir porta, onde tu pode fazer alguma animação, tá ligado? Mano, é com certeza o maior lugar com ponto de interesse. Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui. Mano, em linha reta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Em linha reta, assim, ó. Toma. Tá ligado? Tem muito loot. Muito, muito, muito loot. Esse aqui me lembrou... Esse aqui me lembrou aquele mapa de...
Tem uma parte de Erangel que tem uma... É um monte de casa de PUBG, tá ligado? Lembrou esse lugar. E esse aqui, mano. Tá lembrando... Tá lembrando muito PUBG, cara. Tá lembrando muito PUBG, mano. Ô, vê se esse aqui não parece aquele hot drop do PUBG que é no deserto. Tá ligado? Que geral cai aqui, mano. Ô, parece muito, velho. Eu não lembro, mano. É mapa PUBG deserto. Eu não lembro o nome. Faz muito tempo que não jogo, velho. Miramar, bem aqui, ó, guys. Quer ver? Deixa eu tentar ampliar. Não é Los Leones que eu tô fazendo. É pecado, não é? É pecado. Lembra muito pecado, mano. Lembra muito, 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 muito pecado. Muito, muito, muito pecado. Quer ver? Pecado... PUBG. Não, não é pecado não, pô. É outro lugar que eu tô falando. Isso, Flávio. Esse aí, pô. Nice, pai. Nice. Pô, gente, é igual, mano. É igual, velho. Olha isso aqui. É igual, mano. É igual. É igual, velho. É igual, mano. Sinceramente. É igual. Mano, esse aqui, guys, eu quero ver com vocês as paradas, mano. Vai vir 40 armas, vai vir 12 over a dozen. O dozen é 12 mesmo ou não tem nada a ver? Vai vir calling card, emblema, pá, tá, beleza, show, bacana. Vai ter veículo novo. E, mano, isso aqui que eu não entendi, cara. Dogfighting. 12, ah, é dúzia. Não sabia que dozen era 12. Isso aqui que eu não entendi, mano. Dogfighting, eu acho que é as batalhas de avião, não é, mano? Avião com avião. Coisa arada. Cão de briga. Eu acho que é isso. Dogfight avião, é de avião? Boa. Nice. Não, mano, não, eu não vou traduzir a página porque vai ficar tradução literária, mano. Tradução literária é uma merda. Caga mais ainda. Mas isso aqui, guys, pelo que eu vi, ele vai vir só pra uma playlist específica, que é a do Vanguard Royal, tá ligado? Que, tipo, não, não, tem coisas que não vai vir pro mundo do Warzone em si, é só pra uma playlist. Essa playlist fala que vai vir o Dogfight, pá. Só vai poder arma do Vanguard nessa playlist, tá? Nessa playlist. E vai ter eventos diferentes no jogo, tá ligado? Queda de bomba, etc, etc, etc. Quem comprou o jogo joga dia 8, o mapa novo. Quem não comprou o jogo só dia 9. Quem não comprou o Vanguard, no caso. Pá, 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 vários... Vai ter bagulho de pontos de interesse, tá? Pá, rinha de caixa. Aqui, mano. Isso aqui é nice. Porra, isso aqui é nice. Se tu ganha o Gulag, tu vai voltar com a arma. Igual no Iron Trials. Pô, isso aqui é muito bom, velho. Isso aqui é bom demais, cara. Isso aqui é bom demais, velho. Aqui, mano. Aqui é interessante, tá? Aqui é interessante. A engine e o movimento Warzone vai ser igual do Vanguard. Pelo que eu sei, vai ser igual do Vanguard, mano. Aqui é interessante. Olha a primeira frase. Dead Silence is being nerfed. Ou seja, Dead Silence vai ser nerfado. Stopping Power vai sumir. Não vai mais ter Stopping Power. Tem... Ai, Stopping Power já tá muito difícil de achar. Não tem mais Stopping Power. Vai... Acabou, eles vão tirar do game. Vai ter nerf na stun, tá? Vai ter nerf na stun. E nerf no Heartbeat Sensor. Que na gringa os caras praticamente só usam Heartbeat Stun. É só isso aqui. Muito mais Heartbeat. Vai ter nerf no Kalistik, que é o bastão, e no... É que o Sai é o quê? A dagazinha lá? Ah, mano, isso aqui, ó. Isso aqui foi uma parada que... Tipo assim... Eu não sei se me agradou muito não, tá ligado, velho? Tem que ver na prática como é que vai ser, mano. Mas, tipo, não me agradou muito não. Que basicamente a gente só vai poder comprar o loadout... Depois do primeiro círculo, depois da primeira safe, tá ligado? Quando bater o gás da primeira safe, a gente vai conseguir comprar, mano. Então pode comprar antes. Cara, isso aqui tem um lado bom e tem um lado ruim, tá ligado? Tem que ver na prática isso. O lado bom é que, pô, tu não vai tomar... Não vai tomar uma stun e um cara de ghost bastão em 2 minutos de jogo, tá ligado? Mas... Tu vai poder puxar o cara sabendo que ele vai estar com arma que tu também pode estar, tá ligado? Tipo, arma de chão mesmo. Aí é fight ou RNG. Esse é o ponto que eu não gostei, a parte do RNG. Porque, vamos supor, o Joãozinho 69 abriu uma caixa e achou uma arma lendária. Show, uma LC10 lendária, foda-se, caguei. Uma PPCH nova lá, lendária.
Tu achou uma Sten com 12 balas no pente. Caralho. Esse é o B.O. Aqui, mano. Essa parte eu gostei pra caralho. Pra caralho, pra caralho, pra caralho. Vai ter buffs. Vai ter buffs no letal e no tático. Ou seja... Um ano te bancando. Um ano ouvindo você chorar pra quem usa ghost. Seu podre te amo. É nóis, Nudge. Obrigado pelo mano. Gostou. Beijo pra tu. Eu não choro, não. Isso aqui é da hora, mano. Eles vão buffar os letais e as táticos, tá ligado? Então, tipo, sei lá. Sei lá, a frag mesmo vai estar mais forte. Ela vai dar mais dano, tá ligado? Isso é muito massa porque tu não vai ficar forçando a jogar. Ah, eu jogo de Throwing Knife e Syntax e, sei lá, Hurt Beat e Stun. Vai ter mais coisa, tá ligado, pra nós, mano. Por exemplo, a maioria dos, dos equipamentos letais vão dar mais dano. Enquanto isso, o Snapshot Grand, aquela que tu taca e aparece pela parede, etc. Vai ter um range, não é range, é um Radiance Increase, é range. Isso aqui eu achei muito nice, mano. Isso aqui é muito nice, cara. Isso aqui é muito nice. É raio, boa. É raio, range, mesma coisa. Mano, a seringa... A seringa vai dar move speed, cara. Tem ideia disso? Mano, imagina tu puxando de acelerando com a seringa, com uma arma rápida na mão. Porra! Isso aqui vai ser da hora, mano. E a decoy, isso aqui eu também achei da hora, mano. Só que, whatever, não vai ser meta do mesmo jeito, tá ligado? A decoy agora, em vez de ela vai continuar fazendo os barulhinhos dela lá, só que ela vai dar... Um pouco de dano pra incomodar os caras, tá ligado? Tipo, sei lá, vai dar um de dano nos caras, saca? Só dar um hitzinho lá neles, tá ligado? Aqui, mano. Porra! Isso aqui é nice demais, velho. A máscara, rapaziada, ela não vai mais fazer animação assim que tu entra no gás. Ela vai fazer animação quando tu quiser, pô. Tá ligado? Quando tu quiser. Sei lá, tu entrou, tu tá com máscara, tu entrou no gás, tu não quer ativar a máscara, tu vai morrer pro gás, pô. Acabou, tá ligado? Aí, isso é bom, mano, é bom. Agora eu vou mandar uma pra vocês. Vocês conhecem o Iron da gringa, né? Imagina o Iron lendo essa notícia agora, sabendo que a seringa dele dá move speed e ele bota a máscara quando ele quiser. Porra, ele vai tancar 5 minutos de gás, mano. Ele vai tancar 2 safes, mano, no gás. Pô, imagina, cara. Mano, imagina, ó, olha o combo que dá pra fazer, tá? Olha o combo que dá pra fazer. Ele vai estar de reabastecer e caixa de munição. E 2 seringas, tá? E máscara completa, beleza? E acelerando. Mano, ele vai entrar no gás. Show? Ele vai entrar no gás. A vida dele vai cair até zero, porque ele não vai ativar a máscara. Ele vai usar uma seringa. A vida dele vai subir. Aí a vida dele vai subir, ela vai começar a descer, o reabastecer dele deu mais uma seringa pra ele, ele vai usar mais uma seringa, aí vai subir tudo de novo, aí vai descer de novo, ele vai usar mais uma seringa, aí ele puxa a máscara, até a máscara ir embora, ele puxa mais uma seringa com o reabastecer, aí a máscara acaba, a vida dele vai acabar, ele joga caixa de munição, ganha 2 seringas, usa mais uma seringa, a vida dele acaba... do céu! Ele vai tancar 8 dias. Ele vai tancar 8 dias de gás. Ele vai tancar 8 dias de gás. Ele vai sair, ó. Ele vai começar a fazer isso, guys, aqui na capital, tá? Vai terminar, pô. Ele vai atravessar o mapa no gás, pô. Ele vai lá pro Aya, onde Arsenal, pô. Passando seringada aqui, ó. Toma. Tá no Discord, tô ligado. Beleza. Agora tem esse aqui, Explosive Canister. O que que seria um canister? Vasilha. Mano, isso aqui, rapaziada, é basicamente... Sabe, lembra que teve aquele evento do que tinha o DXR que estourava, saía gás? Vai ser a mesma coisa, só que uma vasilha, um botijão, enfim. Tu vai tacar o bagulho, vai sair um gás e a máscara vai tancar o gás, tá ligado? É isso. É um bagulho novo que vai ter. E a gente não sabe se vai ter streak, se vai ser um streak, se vai ser um... sei lá, tipo, um trofe da vida, ou se vai ser uma granada, ninguém sabe, tá ligado? Eu acho que vai ser o botijão de gás, né? Teve um vídeo no passado aconteceu isso, que era literalmente um botijão que tu atirava e saia gás.
Mano, olha isso aqui. Eu tenho medo disso aqui. Eu não sei se eu gostei ou não. Não sei se eu gostei ou não. Vamos lá. Cara, vocês estão ligados que vai ter no mapa, tem água, né, mano? Água aqui, tem água aqui. Parará, pururu, pá. Enquanto tu tiver na água, quem tiver usando o Perk Tracker, Tracker é... esqueci o nome, rastreador, ele não vai ver teus passos na água, beleza? Se tu tiver na água e tu se agachar, tu vai ganhar o Cold Blooded, tipo. Tu vai ganhar o Perk Cold Blooded, tá ligado? Literalmente. Imagina. O cara na água lá, agachado, ele ganha um Cold Blooded, mano. Sei lá, é meio... sei lá, dá um pouco de medo sobre isso aí. Tem que ver na prática, tá ligado? Tem que ver na prática, mas dá um pouquinho de medo. Fob, ainda não falaram nada de Fob, mano. Não dá pra deitar, ó. Oh, but you cannot go prone. Tu não pode deitar na água, guys. Que é Cold Blooded? É sangue frio. É o sangue frio. Ô, oh, guys, pelo que eu entendi aqui... equipamentos baseados em fogo causam fumaça na água? Seria basicamente isso? E... contrato, tá, vai ter contrato novo. Esse supply drop contract eu não entendi muito bem. Basicamente, pelo nome, é literalmente supply drop que me lembra nos streaks no COD. Tu puxa um streak e vem um streak aleatório. Tem que ver como é que eles vão fazer isso dentro do Warzone, tá ligado? Vai ser tipo um drop do PUBG, vai estar lá pra geral. Ah, tá. Esse aqui eu achei da hora, tá, mano? Esse aqui eu achei da hora. Basicamente, mano, tu pode pegar um contrato que tu vai ficar marcado como o... sei lá. Não é que tu vai pegar o contrato. Tu vai ficar marcado pros outros como o operador com mais kill, tá ligado? Como o cara que tá com mais kill no game, no, na partida, tá? Saca? Ô, mano, eles puxaram muita coisa do pub, né, velho? Ah, tá. Não, é, tá certo. É isso, só que... é isso que eu falei, só que não tu vai ficar o contrato. Tu vai caçar o cara com maior kill, né? É isso mesmo. Certo, pode pá. Ah, ô, oh, mano, eu não jogo Rebirth, cara. Que eventos que é esse aqui, guys? Eu não conheço esses eventos de Rebirth, Restock e Resurgence. Tá falando que esses eventos vão vir pro Caldeira, velho. Ah, mano, esse... pô, mano. Cara... sendo bem sincero, geralmente quem mais vai ter kill na partida vai ser, tipo, eu e o meu time, tá ligado? Então, tipo, esse contrato aqui pra mim é totalmente nulo, velho. Isso aqui é os caras da oportunidade pra matar os streamers. Vamos chorar. Restock enche os baú e o outro é volta quando tem alguém do time vivo. Ah, tá. Ressurgência... ah, tá. Ah, é verdade. Caralho, da hora, pô. Da hora. Botar os baús. Da hora. Achei da hora. E é isso, eu acho, mano. Pô. Ah, tá. E o ricochete, mano. Tu não tem como. Tu é obrigado a abrir o game, a abrir o ricochete. Abrir o ricochete pra abrir o Warzone. Tu não pode. Tu é o. Não tem como abrir o Warzone sem ricochete. Ótimo. Big win. Só esperamos agora que o ricochete funcione, né, mano? O que é ricochete? É o anti-cheat. É o anti-cheat do gigante que vai ter no Warzone. Se te caçar com esse contrato, só pode ser caçado uma vez na partida, não dá pra ficar te caçando toda hora. É, tipo, uma caçada. É, literalmente uma caçada, só que em vez de ser aleatório, vai pegar no cara que tiver mais kill no da partida, tá ligado? É literalmente isso, pô. A caçada atualmente, nossa, ela também não tem como tu ser caçado duas vezes. É literalmente igual a caçada, só que em vez de dar... não é, a caçada não é bem aleatória, né? Ela pega sim pessoas aleatórias, porém próximas. Então, tipo... só que esse vai ser... o cara basicamente vai ser igual a caçada, só que... com mais... quem tiver mais kill, mano. É isso. Isso é bom, mano. Porque, vamos lá, ó. Geralmente, bot lobby sempre vai ter um time tryhard, uns três times tryhard de um bot lobby. Geralmente é assim que funciona. Dois times tryhard. Cara, tu pegar esse contrato e tu matar logo o time tryhard, tu pega o bot lobby só pra tu, pai. Isso não é tão ruim, mano. Não é tão ruim, tá? Tu limpa o time tryhard early game e tu fica com o bot lobby pra ti, pô. Caralho, Stokes. Guys, eu vou botar delay agora, que a gente vai jogar o camp. Falta 5 minutinhos. Botar delay e soltar um midião. E é isso, fechou? Já sabem quem sou eu, Nano. O player mais foda do ano.
no lobby BR sempre amassando, e no gringão tô voando, batendo recorde.